Fala galera, essa linda Z800 do ano 2014 está sendo rifada por R$60. Entre em contato através do WhatsApp do Lucas, 17 991512028. É uma grande oportunidade que você tem de ter uma bela 4 cilindros com vários acessórios, inclusive com quick shifter e escape esportivo Leovince importado original. As chances são iguais para todos. Além disso, parte do dinheiro arrecadado será destinado a instituições de caridade. Confira o regulamento na descrição e boa sorte! Fala aí galera, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Aqui quem fala é o JUNIN03, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, tamo junto, vamos que vamos. Hoje eu quero falar sobre as vantagens de ter uma moto grande para trabalhar. Eu já falei sobre as desvantagens, eu não quero focar nisso hoje. Só uma pinceladinha para você ter uma ideia. Desvantagem é que gasta mais, a manutenção fica mais cara, tudo mais, porque você vai usando a moto. Então os desgastes naturais vão aparecendo mais cedo, que são muito mais caros do que os desgastes de moto convencional para o dia a dia. Mas hoje eu quero focar nos lados positivos, para quem tem condições. Não é o meu caso, tá galera? Hoje é um dia aí que eu tive que pegar a moto que fez a revisão de 12K. Na verdade ela nem chegou a 12.000 km, tá com 11.733. Aproveitei para pegar ela pra... Falei, deixa eu ir trabalhar com ela, aproveitar. Já tinha passado na loja, peguei e falei, agora é hora de trabalhar com ela. E é muito bom, cara, porque você sabe que trabalhar, dependendo do dia, é estressante. E você ter uma 4 cilindros para voltar para casa ou para ir pro trabalho muda totalmente a dinâmica da coisa. Que nem hoje, tive um dia normal de trabalho. E agora tô até esqueço, quando eu tô em cima da moto, dos problemas de trabalho. Que o negócio é bom demais, é muito mais divertido. E vocês que me conhecem sabem que eu sou um cara de boa com a vida, humildão. Não sou rico, não sou playboy. Até mostrei minha casa aqui no canal. Até pra quem achava aí que eu era um riquinho da vida, sou nada. Mas, cara, chegar no serviço com uma moto dessa, todo mundo chegando de Titan, de Factor, de Twister no máximo, Phaser 250. Aí de repente você chega lá, uma GSX-S750. Não que eu ligue pra isso, tá galera? Eu não gosto desse negócio de ficar chegando no lugar e querer ser melhor do que os outros. Não é isso que eu tô querendo dizer. Mas que a galera fica olhando pra você diferente, fica. É o tal do negócio, né? A galera julga você pelo que você tem. Raramente vai te julgar pelo que você é. Tenha isso em mente. Porque a moto é bem mais presença, né? E não desmerecendo as demais motos. Olha o cara contramão ali, que louco, velho. Não desmerecendo motos menores, que eu também tenho uma Crosser. Essa que eu uso, essa sim eu uso pro dia a dia, né? A Crosser 150. Então jamais desmerecendo das motos menores aí, mas... cara, é muito mais presença, né? Se chegar uma motona maior nos lugares, ela rouba a cena. Mas não é o foco, né galera? Não é o foco. Você comprar moto pra pagar agora de pactão. Mas de fato isso acontece. Então essa acaba sendo uma realidade de quem usa, tem uma moto como essa pra trabalhar, né? Pro dia a dia. A galera pensa que você é lá um gerente todo importante. Sou nada. Eu sou birolo. Ah, galera, e o pior é que sou mesmo. Eu não sou chefe, não. Sou patrão, não. Só aquele cara, sabe, que junta dinheiro pra ter as coisas. Como a maioria de vocês que me assistem, eu sei que tem a galera aqui que tem um estilo de vida parecido com o meu. Muita gente já comentou aí que se identifica. Então, galera, é nóis. Nada contra quem tem mais, nem quem tem menos. Cada um tem a sua vida, tem suas lutas, faz seu corre. Mas o meu segredo, desde pequeno, cara, eu sempre tive uma educação, aquele estilo criadão com a avó. Então eu não bebo, não fumo, não sou baladeiro, então eu sempre guardei dinheiro pra ter as coisas que eu gosto. E nunca na minha cabeça que eu fiquei cogitando, falar, eu vou ter tal coisa pra ficar me achando o cara. Isso aí não é do meu perfil não, galera. Só quero ter minha motona 4 cilindros, meu barquinho pra ir pescar, pegar uns peixe boi. Eu acabei saindo um pouco do assunto do vídeo aqui. Outra vantagem que eu vejo, né, de ir trabalhar com uma moto desse porte é que você chega mais rápido, saca? É uma consequência, né? A moto, lógico, responde bem mais rápido, tem um torque bem maior, atinge velocidade muito mais fácil do que qualquer outra moto de baixa cilindrada, monocilíndrica, por exemplo. O negócio é uma consequência. Lógico que eu não quero incentivar vocês a abusarem da velocidade. Reparem vocês que eu não estou em horário de pico. Inclusive já fica uma dica para vocês aqui. Eu não gosto de sair do trampo em horário de pico. Quando eu tô com a GSX, por exemplo. Isso aqui, ó, em horário assim de pico é lotado de carro. E como é uma moto mais pesada, você não tem a mesma flexibilidade do que uma Titan, do que a minha própria Crosser, por exemplo, que é uma moto que eu me dou melhor no trânsito dentro da cidade. É mais fácil, tá? Mais leve, para você parar no semáforo é mais tranquilo. Entende? A destreza de uma moto menor leva ampla vantagem aí em relação às demais motos maiores. Nem tudo é flores, né, galera? E ó, você escutar um ronco desse aqui é bom demais, né? Fala a verdade. Galera, é ou não é bom? Aí você teve aquele dia chato, cansado, pegação no pé, telefone tocando. Mano, sai do trampo, pega a moto, só deixa os problemas pra trás, não vai descontar aqui na moto querendo dar uma de cão raivoso. Eu vou descontar meus problemas na moto. E aí sai andando igual louco. Perigoso causar um acidente aí. Não esquece os problemas, só curte o momento. Essas motos estão aqui para proporcionar isso. Certo, galera? Então é isso que eu tinha para passar para vocês, essa visão aí. Como eu falei, é um vídeo no qual eu tô falando, focando nas vantagens e não nas desvantagens. Que, minha opinião, se colocar na balança, uma pessoa que não tem uma condição financeira aí muito favorável, não é vantagem usar a moto desse porte pro dia a dia, beleza? Então vou ficando por aqui. Aquele abraço, fiquem com Deus, tamo junto e vamos que vamos.